pessoal, chegando aqui mais uma vez, graças a Deus, na primeira igreja batista em Cabedelo. Só virar aqui pra você ver, ó. A igreja tá ficando linda e maravilhosa. Vamos continuar o trabalho em nome de Jesus. Ficando tudo magnífico para a glória de Deus. Seguindo aí, segundo culto registrado para vocês. Vamos abrir o portão, esse portão é duro. É seguir. Bora, bora, bora. Então, pessoal, hoje eu vou registrar a vocês a parte do grosso, né? De como a gente faz para estar trazendo os equipamentos para cá. Porque como está em reforma ainda, a gente precisa estar posicionando o som e retirando depois na hora do culto. Isso é muito importante, esse trabalho. Então vocês vão acompanhar um pouquinho também, tá ok? Vida de operador de áudio não é fácil. E aí é bom a gente registrar esses momentos para que todo mundo consiga acompanhar. Mas é prazeroso, é muito prazeroso. Para vocês entenderem aqui, ó, prometi a vocês que ia falar que é uma RM15 da ataque passivo. A gente alimenta com aquele amplificador, tá? Tem um aqui e outra lá que a gente vai estar reposicionando. Aqui, ó, são as entradas, né? Tem uma entrada XLR aqui, eu alimento ela com Spicon, né? Spicon ou Spicon, aí a pronúncia depende do lugar. E HDMI para alimentar os monitores de mídia, né? Logo acima aqui, ó, temos o projetor e aí do outro lado da mesma forma. Aqui nós temos um divisor de frequência para o HDMI, temos aqui as fontes de ligação, mais um Spicon, né? Daqui é enviado para lá e volta também para a máquina, né? E aqui, ó, tá tudo limpinho, bonitinho, é onde a gente vai estar reconfigurando novamente para vocês. Olha, gente, então isso aqui é o sub, tá? VRS 18. Olha só, para quem ainda não teve a oportunidade de conhecer, né? Para quem conhece, é normal. Ó, ele tem ajuste de fase, ajuste de LPF, o volume, as entradas e saídas nas duas opções, XLR, macho e fêmea, né? Coolerzinho, dissipador de calor lá dentro, top de linha. E nos ajuda demais aqui. Ele tem uma frequência de atuação a partir de 80 e um filtro Hi-Pass de 100. Agora foi que eu vi que estava ativado. Eu desativei e agora a gente vai ver como é que ele se comporta no processador. Bora lá, bora lá. Só para vocês terem noção também da altura aqui, ó. Olha a altura, tá? O que é que acontece? Lá fica mais distante da extremidade da igreja, né? Vou caminhar aqui para vocês verem, só para vocês terem uma noção. Tá vendo? Tô indo lá para o final. Então, como é alto, aí deixa um som espacial. Quem tá aqui na frente não sente tanta diferença. Isso é o que é o legal, né? Porque a gente não tem tanto acoplamento de caixa, mas a altura ajuda um pouco, tanto para cima quanto para baixo. Ajuda muito. Pronto, pessoal, tá aqui, ó, tudo ligado, mesa ligada, processador, PowerPlay. A gente vai começar a fazer as mandadas agora, certo? Vou ter que reorganizar os canais, já tem alguma coisa ali saindo saída, saindo saída, já tem alguma coisa ali dando sinal, né? E a gente vai reorganizar essa cena, tá? O pessoal já tá organizando ali, ó, todo mundo, bateria, teclado já estão chegando, ministério, daqui a pouco a gente vai passar o som, ok? Meus queridos, já estamos aqui. House Mix, virar aqui, ó. Sentir teu coração, Jesus.
Então, hoje nós tivemos outros desafios, né? Falar um pouco mais próximo aqui, que estou sem microfone. Tivemos outros desafios. O que é que acontece? Tivemos aqui problema com grave, RAM de grave. Tivemos problema com alguns microfones, pilhas e outras situações que a gente está corrigindo, né? Mas estou passando tudo para você aqui, para você ver que tem algumas coisas para corrigir ainda. Só para vocês terem uma noção aqui, ó, processador atuando. Aí aqui o Power Play, certo? Com as 4 vias funcionando lá no palco. Eu tô mandando os 4 auxiliares aqui, ó, 1, 2, 3 e 4, certo? Aí nesse caso aqui, como são 2 medusas, aí eu utilizo do canal 1 ao canal, porque eu já peguei assim, gente, não deu tempo de fazer. Aí eu já peguei do canal 1 ao canal 10, eu tô usando 11 ao 20 aqui embaixo. Aí os primeiros canais eu coloco os microfones sem fio e disponibilizo mais 3 canais P10 para instrumentos. A bateria tá começando a partir do 11. Aí tá meio louco, né? Porque geralmente a gente começa do 1, mas aqui tá do 11. Mas tá dando para se situar. Profissionais que me acompanham e quiserem compartilhar dicas aí no comentário, fica à vontade, pessoal. Estou sujeito a sugestões. Olha só como a voz principal atua no compressor. Ele canta muito próximo e coloca a mão no bloco. Isso faz com que o microfone tenha atuações de pico muito grande. E aí a gente tem que atuar com o compressor, senão o som não aguenta. Ainda não está exatamente do jeito que a gente gostaria, mas estamos chegando bem perto disso.